Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Boa noite, pessoal! Sejam muito bem-vindos novamente a mais um Lagoinha TV. É uma alegria enorme poder estar com vocês aqui mais uma vez. Hoje eu não vou estar entrevistando alguém, como vocês estão acostumados, mas nós vamos ter um momento maravilhoso de adoração, de pregar o Evangelho. E hoje eu aceitei esse desafio de dividir com vocês aquilo que o Senhor tem colocado no meu coração, aquilo que eu tenho vivido, os meus próprios processos. E é tão bom quando a gente pode se conectar dessa forma e saber que nós não estamos sozinhos, que nós não somos os únicos passando pelos problemas e dificuldades que muitas vezes estamos passando. Então, nesse momento, antes da gente começar com adoração, com louvores, eu quero fazer uma oração por você que está aí em casa. Eu não sei aquilo que você tem passado, não sei como a sua semana tem sido, mas nós cremos num Deus soberano, todo-poderoso, onipresente, onisciente e onipotente, que vê todas as coisas, que vê cada um de nós. E Ele tem todo o poder para cuidar das nossas preocupações, nós podemos lançar toda a ansiedade diante dEle, porque Ele tem cuidado de nós. Só o fato da gente estar aqui vivo, da gente poder respirar e poder, sabe, se movimentar, poder falar, já é um motivo de grande bênção. Às vezes a gente tem tudo isso como garantido nas nossas vidas, como se não houvesse o amanhã. Mas se a gente escolhe ser grato todos os dias pelas simples coisas da vida, o nosso foco muda, a nossa perspectiva é diferente de como nós vamos viver os nossos dias. Então vamos orar? Quero que você feche os seus olhos aí comigo e vamos falar com Deus. Paizinho querido, obrigada, Senhor, por mais esse dia de vida. Obrigada, Senhor, porque se estamos aqui, se estamos de pé, Senhor, com vida, saúde, é porque o Senhor tem nos sustentado. Porque mais um dia a Tua mão, o Teu amor e a Tua misericórdia nos acordaram e nos deram forças para vencer mais esse dia. Eu quero orar pela vida, Senhor, de cada um dos meus irmãos, das pessoas ao redor do mundo que estão assistindo esse programa, Senhor. Que o Senhor possa ir de encontro com eles nesta noite, que os corações possam se abrir, que haja cura, libertação, arrependimento, meu Deus. Que o Senhor faça aquilo que só o Senhor pode fazer, pois nós estamos aqui como instrumentos nas Tuas mãos, Pai. Não é nada sobre nós, não é sobre mim, não é, Senhor, sobre nenhum de nós que estamos aqui, mas é tudo para o Senhor, pelo Senhor. Que toda a honra, que toda a glória sejam dadas a Ti, sejam rendidas ao Senhor, porque o Senhor é o único, digno e merecedor de todas essas coisas. Nós Te louvamos, Te agradecemos em nome de Jesus Cristo. Amém. Nesse momento, nós vamos começar com a adoração. E que o Espírito Santo já vá te enchendo, que Ele te toque nesse momento. Bem, onde você estiver nessa hora aí, comece a convidar o Espírito Santo de Deus para estar fluindo através de você e em você. Comece a pedir a Deus para vir quebrantando o teu coração, que você possa ter um coração sensível para receber tudo que será lançado hoje nessa live. Comece a clamar mais a presença dEle, que é isso que nós vamos estar declarando aqui nessa hora. Que é aqui na presença dEle que nós sentimos muito bem. Que é só na presença dEle que nós encontramos paz. É só com você, Senhor. É só com você, Senhor. É só em Tua presença que encontramos o verdadeiro amor. É só em Ti, Jesus.
com você é onde eu consigo ser quem eu sou. Toda máscara se vai, teu amor me satisfaz, eu me sinto tão bem. Só com Ele, é aqui com você que é onde eu consigo ser quem eu sou. Toda máscara se vai e teu amor me satisfaz, eu me sinto tão bem. É aqui que eu me sinto muito bem, declara onde você está. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor, só em ti. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. Convidamos o Senhor pra vir estar onde nós estamos. Mas não queremos sair dessa presença. Não queremos sair deste amor. É só com você que encontramos a verdadeira paz. Está só em ti, Jesus, só em ti. Declarei aqui, vamos lá. É aqui com você é onde eu consigo ser quem eu sou. E toda máscara se vai, teu amor me satisfaz, eu me sinto tão bem. É só nele encontramos. E é aqui com você que é onde eu consigo ser quem eu sou. E toda máscara se vai, teu amor me satisfaz, eu me sinto tão bem. É só nele, cantamos em uma só voz, vai. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar melhor. É aqui, é aqui. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. É aqui que eu me sinto muito bem. Não há outro lugar. Eu quero estar. Eu quero estar neste lugar. Permanecer neste lugar. Até me tornar este lugar. Que eu não precise sair, é só você ficar. Eu quero estar neste lugar. Permanecer neste lugar. Até me tornar este lugar. Que eu não precise sair, é só você ficar. É só você ficar. É só você ficar. Espírito Santo, Espírito Santo, és bem-vindo. É só você ficar. Começa a declarar no seu lar que é só ele ficar. Começa a chamar o Espírito Santo. Espírito Santo, é só você ficar. Oh, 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 oh. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Uma coisa vou pedir, deixa eu ficar. É neste lugar que queremos estar, Senhor, todos os dias. Uma coisa vou pedir, deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha. E não há outro lugar. Uma coisa vou. Neste lugar que eu quero estar, Senhor. Vamos, vamos, declare. Oh. Uma coisa vou pedir. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida.
ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Deixa eu ficar todos os dias da minha vida. Deixa eu ficar, Senhor, em tua presença, Deus. Deixa eu ficar neste lugar todos os dias da minha vida. Aleluia, como é bom podermos estar na presença do Senhor. Como é bom saber que nós temos um lugar nele, que Ele não nos rejeita por conta dos nossos erros, das nossas falhas. Ele conhece as nossas limitações, sabe da nossa estrutura. E pedir a Ele para estar na presença dEle todos os dias da nossa vida, nós sabemos que é um pedido concedido. Nós podemos estar na presença do Pai, nós podemos nos achegar a Ele e saber que seremos ouvidos, aceitos, amados e acolhidos. Nós te agradecemos, Paizinho. Nós te agradecemos pelo teu amor. Nós te agradecemos por o Senhor ser Deus em nossas vidas e fazer aquilo que só o Senhor pode fazer. Nós te adoramos. Obrigada, meu Deus. Eu espero que você aí em casa já possa estar sentindo este amor, já possa estar sentindo a presença do Senhor, lançando fora todo medo, toda ansiedade, toda angústia, toda depressão. Porque aonde o amor do Senhor entra, onde a presença dEle entra, tudo que não pertence a Ele precisa sair. Onde as luzes entram, as trevas precisam sair. E é isso que nós queremos nesta noite, que você seja alcançado de alguma forma. E hoje eu quero estar falando ao seu coração sobre encontrar o propósito em meio ao caos. Nós definitivamente estamos vivendo caos esse ano, né? Estamos vivendo coisas que não imaginávamos que poderíamos viver. E é impressionante como um caos pode gerar tantos outros caos em nossas vidas, né? Mas nós sabemos que nós não estamos sós. Mas muitas vezes nos sentimos perdidos em meio a tudo isso. Muitas vezes não sabemos como lidar com todas essas situações. Mas se nós nos atentarmos ao Senhor, se olharmos para Jesus, nós podemos encontrar propósito em todas essas coisas. Eu quero começar lendo com você em Atos capítulo 4, verso 31. Se você puder abrir a sua Bíblia aí comigo, para que nós possamos ler juntos. Atos capítulo 4, verso 31. Que diz assim: tendo eles orado, tremeu o lugar onde estavam reunidos. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e com ousadia anunciavam a palavra de Deus. Quando nós lemos esse versículo, quem vê o fim da história não se dá conta de como foi o processo. E muitas vezes é assim nas nossas vidas. Muitas vezes temos palavras liberadas sobre nós, palavras de destino, palavras onde o Senhor nos marca, Ele marca a nossa história. Mas nós não imaginamos e não fazemos ideia de como será o processo para que possamos chegar nesse lugar. Eu quero falar sobre um episódio da vida de dois discípulos, Pedro e João. E eles nos ensinam muito sobre as nossas raízes cristãs. Infelizmente, hoje em dia, existem muitas mensagens que não são baseadas no verdadeiro evangelho que Jesus deixou para nós. Jesus, ele não morreu e ressuscitou no terceiro dia para que eu e você fôssemos ricos, para que eu e você não tivéssemos problemas, doenças, problemas em relacionamentos, enfim, para que nós tivéssemos uma vida perfeita. Isso é ilusão. Porque a palavra dele nos diz, Jesus nos disse, que no mundo nós teríamos aflições, mas para ter bom ânimo, porque ele venceu. Jesus morreu e ressuscitou para que eu e você fôssemos livres da prisão do pecado,
para que eu e você fôssemos livres do poder das trevas sobre as nossas vidas, para que eu e você fôssemos reconectados com o Pai, e para que nós tivéssemos paz, alegria e fé, independente das nossas circunstâncias, com os nossos olhos fitos na eternidade, com os nossos olhos fitos em Jesus, porque a nossa vida nessa terra é muito passageira. E isso quer dizer que, independente se eu acredito ou não em Deus, independente se eu já entreguei a minha vida a Ele, o meu coração a Ele, eu irei passar por problemas, eu irei passar por dificuldades, e o que irá contar vai ser a forma como eu irei reagir a cada uma dessas situações. Então hoje nós vamos falar sobre encontrar esse propósito em meio a esses caos da vida que nós passamos. No capítulo 2 de Atos, nós podemos ler que o Espírito Santo se derramou sobre a vida dos discípulos, assim como Jesus tinha prometido, trazendo consolo, trazendo autoridade, trazendo ousadia, poder, para que o Evangelho pudesse ser pregado, porque pela capacidade deles, aquilo era impossível. Eles não tinham estrutura, não tinham forças e não tinham conhecimento suficiente. E quando o Espírito Santo se derrama sobre cada um deles, os capacitando e enchendo de poder, eles começam a viver milagres, eles começam a presenciar coisas maravilhosas que eles haviam visto Jesus fazer. Num certo dia, a partir do capítulo 3 de Atos, Pedro e João estão indo ao templo orar na parte da tarde. E quando eles estão chegando ao templo, eles se deparam com um homem que diariamente era levado à porta do templo para pedir esmolas. Esse homem, ele era coxo de nascença e ele já tinha mais de 40 anos. E quando eles chegam e se deparam com esse homem e ele pede uma esmola a eles, Pedro olha para ele e pede para que o homem olhe para ele também. E olhando de uma forma muito fixa, o homem pensava que Pedro daria alguma coisa para ele. E é interessante que aqui no versículo 6 do capítulo 3 de Atos, Pedro diz assim para ele: "Não possuo nem prata nem ouro, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, levanta-te e anda." E pegando aquele homem pela mão e o levantando, instantaneamente os pés e os tornozelos daquele homem se firmaram, e aquele homem começou a pular de alegria e louvar a Deus. E juntos eles entraram dentro do templo, louvando e adorando ao Senhor, e as pessoas que estavam ao redor deles reconheceram que aquele era aquele homem coxo, que não podia andar, que não podia se movimentar e que vivia pedindo esmolas na porta do templo. E de repente essas pessoas ficaram atônitas, perplexas de como aquilo havia sido possível. Então começaram a rodear Pedro e João, e quando Pedro se deu conta de que aquilo estava acontecendo, ele logo começou a dizer: "Irmãos, por que vocês olham para nós como se isso tivesse vindo de nós? Por que vocês estão tão perplexos, admirados, olhando como se isso tivesse sido feito pelo nosso próprio poder e força?" Isso foi feito através de Jesus Cristo, através do nome de Jesus. Infelizmente, os israelitas haviam negado e traído Jesus. Eles haviam entregado ele às autoridades políticas da época, que elas mesmas haviam decidido soltar Jesus, sabendo que ele não tinha culpa de nada. E Jesus, ele foi morto por causa deles, porém Deus o ressuscitou. E através da fé no nome de Jesus foi que a saúde daquele homem foi completamente restaurada. E os israelitas haviam feito aquilo por ignorância, por falta de conhecimento, mas o propósito anunciado pelos profetas desde o Antigo Testamento haviam se cumprido, de que Cristo havia de padecer. E qual era a solução para tudo aquilo? Eles precisavam se arrepender dos seus pecados, eles precisavam se converter dos seus maus caminhos,
a fim de que da presença do Senhor viesse refrigério até que Cristo viesse, até a restauração dos tempos. E após esse momento incrível, onde mais de 1000 pessoas se converteram a Jesus, eles ainda estavam falando ao povo e às autoridades religiosas daquele tempo. Chegaram sacerdotes, capitão do templo, saduceus, e eles ficaram ressentidos porque Pedro e João estavam pregando em Jesus e anunciando nele, ensinando a ressurreição dentre os mortos. Eles foram presos. Pedro e João foram presos por pregar o evangelho até o dia seguinte. E no dia seguinte, eles começaram a ser interrogados por aqueles homens. E eles queriam saber e queriam uma explicação com que poder ou em que nome eles estavam fazendo aquelas coisas. E Pedro e João dão a mesma explicação que eles deram para os israelitas dentro do templo. E eles frisam que não havia salvação em nenhum outro debaixo dos céus dentre os homens. E ao verem a ousadia de Pedro e João, aquelas autoridades religiosas ficaram sem o que fazer. Viram que eles tinham ousadia e intrepidez ao falar, mas sabiam que eles eram homens incultos. Eles não tinham estudo, eles eram completamente iletrados. Porém, quando aqueles homens olhavam para eles, sabiam que eles tinham estado com Jesus. Então eles não puderam fazer nada contra aqueles dois discípulos, porque todas as pessoas tinham visto o milagre feito. Não tinha como negar o que havia sido acontecido. E começaram os ameaçar, os intimidar, ordenando que eles parassem de pregar em o nome de Jesus Cristo, ordenando que eles ficassem calados a respeito de tudo aquilo que havia acontecido. E então os soltaram. Porém, Pedro e João disseram que eles não podiam parar de falar ou deixar de falar daquilo que eles viviam e ouviram, porque mais importava ouvir a voz de Deus do que a voz dos homens. E eu vou ler aqui alguns versículos junto com você. E eu quero que nós possamos meditar em 4 tópicos de como encontrar o propósito em meio ao caos. No capítulo 4 de Atos, a partir do versículo 23 até o 31, que foi o que nós começamos a ler no começo da pregação, quando os discípulos foram soltos, eles foram se encontrar com seus irmãos. E quando eles se encontraram, aconteceu isso que nós vamos ler juntos. Uma vez soltos, Pedro e João procuraram os irmãos e lhes contaram tudo o que os principais sacerdotes e anciãos lhes tinham falado. Ouvindo isto, unânimes, levantaram a voz a Deus e disseram: Tu, soberano Senhor, fizeste os céus, a terra, o mar e tudo o que neles há. Disseste por meio do teu Espírito Santo, por boca de Davi, nosso pai, o teu servo. Por que se enfureceram os gentios e os povos imaginaram coisas vãs? Os reis da terra se levantaram e as autoridades se juntaram contra o Senhor e contra o seu ungido. Porque de fato nesta cidade Herodes e Pôncio Pilatos, como gentios e gente de Israel, se juntaram contra o teu santo servo Jesus, a quem ungiste para fazerem tudo o que a tua mão e o teu propósito predeterminaram. Agora, Senhor, olha para as ameaças deles e concede aos teus servos que anunciem a tua palavra com toda a ousadia, enquanto estendes a tua mão para fazer curas, sinais e prodígios por meio do nome do teu santo servo Jesus. Tendo eles orado, tremeu o lugar onde estavam reunidos. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e com ousadia anunciavam a palavra de Deus. Então, o que nós podemos aprender com essas passagens em 4 tópicos? Primeiramente, no versículo 24,
A oração junto com os irmãos começa reconhecendo a soberania de Deus de forma grata e com confiança. Quando nós reconhecemos a soberania de Deus nas nossas vidas, nós nos tiramos do lugar de controle. Nós nos tiramos do lugar de soberba, de autossuficiência. E nós podemos descansar sabendo que existe alguém acima de nós, muito maior do que nós, em quem nós podemos confiar e descansar. Os discípulos sabiam que Deus, apesar de todo o caos que eles estavam passando, era soberano. Ele era um Deus digno de ser louvado, digno de ser exaltado, o Deus que fez os céus, a terra e tudo que nela há. Quando nós colocamos Deus no lugar que só pertence a Ele nas nossas vidas, nós podemos olhar para o caos com uma perspectiva completamente diferente. No versículo 25, quando eles citam que Davi havia falado algo que estava registrado nas Escrituras, nós podemos ver que estes discípulos estavam firmados na palavra do Senhor. Queridos, não existe vida com Deus sem leitura das Escrituras. E a leitura, o estudo, ele não se dá de uma forma que nós queremos contestar ou de uma forma que queremos ser melhor que os outros. Quando nós entendemos aquilo que a palavra de Deus quer dizer nas nossas vidas, aquilo que o Senhor determinou para que ela fosse escrita, nós nos alimentamos, o nosso espírito se fortalece e a nossa carne enfraquece. Então, se os discípulos, que eram homens que tinham pouquíssimas referências da Bíblia que nós temos hoje, porque não existia essa Bíblia completa, eles se apoiavam na palavra de Deus como referência e como respaldo para os acontecimentos da vida deles. Nós precisamos ter fome e sede pela palavra de Deus. Nós precisamos desejar, porque a palavra de Deus é tudo aquilo que Ele queria falar para os nossos corações. Nós não podemos sair por aí pregando o Evangelho, falando dos feitos do Senhor, ou enfim, querendo fazer tantas outras coisas, se a base disso não é a palavra, se nós não estamos respaldados pela palavra. Na introdução dessa mensagem eu falei do quanto existem mensagens hoje em dia, mensagens que vão totalmente contra aquilo que a Bíblia nos diz, mas que são tão sutis que não conseguimos perceber. Nós não podemos estar ouvindo coisas que não são princípios da palavra de Deus, não estão baseadas na palavra de Deus, porque essas coisas não geram vida em nós. Elas de alguma forma geram um sentimento de alívio, de conforto, mas não gera vida. Então nós precisamos pedir sempre direcionamento do Espírito Santo e discernimento para as coisas que nós ouvimos, das coisas que nós estamos nos alimentando na internet ou em tantos outros lugares. Nós precisamos ter a nossa casa firmada na rocha, porque quando vierem as ondas, quando vierem os ventos, a nossa casa não irá desmoronar, porque ela está firmada em Jesus Cristo e em suas palavras, e não em teorias ou inspirações de homens, interpretações meramente humanas, para que essas pessoas possam se beneficiar do evangelho distorcido. Quando nós nos alimentamos da palavra de Deus, da verdadeira palavra de Deus, nós somos fortalecidos. Não importa aquilo que a gente passe, aqueles homens estavam sendo caluniados, traídos, perseguidos, presos, intimados, ordenados a não pregarem a palavra do Senhor. Porém, eles estavam firmados e respaldados naquilo que eles estavam fazendo. Então, eu quero te encorajar hoje e te inspirar a pedir para que o Senhor gere essa fome dentro de você, para que o Senhor abra os seus olhos, a sua mente, para que você não venha estar na superfície, num lugar raso da sua fé, para que você possa se aprofundar a cada dia mais. Em todos esses versículos que eu li, do 23 ao 31, nós podemos ver
que eles levantaram a voz deles em oração, em adoração ao Senhor. E enquanto eles oravam, eles entendiam o propósito. A oração levava-os a compreender aquilo que o Senhor estava fazendo. Então, se nós formos olhar aqui, eles falam assim, que para fazer tudo que a tua mão e o teu propósito predeterminaram. Senhor, olha para as ameaças deles e concede aos teus servos que anunciem a tua palavra com toda a ousadia, enquanto estendes a tua mão para fazer cura, sinais, prodígios, por meio do nome do teu santo servo Jesus. Aqueles homens não estavam orando ao Senhor falando: Deus, olha para essas ameaças e castiga esses homens. Senhor, nos livra. Senhor, nós somos os teus filhos, olha a maldade que estão fazendo conosco. Eles não se colocavam no local de vítima. E quantas vezes, infelizmente, nós passamos por coisas muito difíceis na nossa vida, passamos por traumas, por coisas que nós não escolhemos, mas nós, infelizmente, não conseguimos sair de um local de vítima, de telespectador da nossa história. Esses homens sabiam que todas as adversidades, os problemas, as calúnias, as perseguições, estavam servindo para que todas as coisas que Deus havia predeterminado se cumprissem. Os problemas eram combustível para que eles pregassem o Evangelho. Como você tem lidado com os problemas na sua vida? Como você tem lidado com o caos que tem chegado à sua família, ao seu trabalho, à sua saúde? Muitas vezes nós oramos ao Senhor apenas pedindo livramentos, pedindo para que o Senhor nos tire das situações. Porém, Deus tem falado muito comigo naquela passagem em Daniel, onde os três jovens são levados à fornalha. Eles decidem não se curvar ao rei daquela nação, que era um rei idólatra. Ele havia feito uma estátua enorme de ouro e ele queria que todas as pessoas se curvassem, o adorando. E aqueles três jovens se recusaram. E quando o rei começa a inquirir e intimidar ele do porquê que eles não iriam se curvar, e se eles não se curvassem, eles seriam lançados na fornalha de fogo, eles falam: ó, rei, nós não temos que nos defender diante de ti. Se nós formos para a fornalha, nós sabemos que o Senhor pode nos livrar. Mas, ainda se Ele não nos livrar, nós não nos prostraremos diante de outros deuses. E nós iremos adorar somente ao Senhor Deus, o grande Eu Sou. E isso nos ensina que se o Senhor não nos livrar da fornalha, Ele pode nos livrar na fornalha. Ainda que Ele não te livre do problema que você está passando, das situações que te cercam, das suas circunstâncias, pode ter certeza que Ele pode te livrar enquanto você estiver passando por elas. Ele pode te ensinar e te libertar de você mesmo enquanto você estiver passando por esses problemas, porque eles nos amadurecem. Eles nos fazem crescer. Ninguém amadurece quando as coisas vão apenas bem. Ninguém para pensar na vida enquanto está nas festas, enquanto está dando risada, enquanto só vive na felicidade. Eu quero que você entenda que eu não estou pregando aqui uma vida de martírio, uma vida de tristeza, uma vida de opressão, não é isso. Mas nós precisamos ser realistas de que todos nós passamos por problemas. Nós precisamos ser realistas. Um evangelho que é pregado onde você não deve estar doente, onde você deve rejeitar e orar e pedir ao Senhor, porque Ele tem que te curar, e se você não é curado, algo está de errado. Isso não existe. Isso é algo totalmente antibíblico, porque existiram várias pessoas na Bíblia onde o Senhor não curou, onde o Senhor não transformou as circunstâncias delas. Jesus não curou todos os doentes da terra e não expulsou todos os demônios das pessoas enquanto Ele estava aqui. Mas Jesus deu vida para essas pessoas. Ele as tirou da morte, morte de espírito, onde passaríamos a eternidade inteira no inferno.
Jesus nos dá vida aonde os nossos olhos não estão nas coisas dessa terra. Os nossos olhos olham para Ele, que venceu a morte, que venceu todas as coisas, porque Ele pode, Ele pagou o preço pelos nossos pecados. E no último ponto, eu quero falar com você sobre viver no secreto e em unidade. Uma das coisas que vai nos ajudar a entender o propósito do caos é ter vida com Deus no secreto. É todos os dias acordar, falar com o Senhor, se alimentar da palavra dEle. É não somente viver de discursos e muitas vezes hipocrisia, onde nós pregamos tantas coisas e não vivemos nenhuma delas. Jesus fala a respeito do homem, não sei se foi Jesus ou Paulo, me desculpa, mas do homem que se olha no espelho e depois de se analisar por um tempo, sai do espelho e esquece da sua própria imagem. Esses somos nós, se não estivermos todos os dias arraigados na palavra do Senhor e na presença dEle. Nós lemos, nos emociona, até pode gerar alguma coisa no momento, mas aquilo não gera transformação nas nossas vidas. Nós precisamos ter vida no íntimo e no secreto com o Senhor. Nós precisamos matar a nossa carne, porque a nossa carne só quer aquilo que é instantâneo, prazeres instantâneos. Coisas que nós fazemos que na hora é maravilhoso, mas depois bate o arrependimento. Depois bate aquela tristeza profunda, onde parece que aquele vazio dentro de nós só aumentou ainda mais. E isso eu não falo de pecadinhos e pecadões, porque pecado é pecado. A mesma pessoa que usa drogas para conseguir preencher o vazio que existe dentro dela é a mesma pessoa que come um saco de salgadinho inteiro. É engraçado, mas é verdade. É a mesma pessoa que passa horas e horas jogando videogame ou assistindo Netflix, YouTube. É a mesma pessoa que vai se cortar e a pessoa que vai se suicidar. Porque o vazio dentro de nós é o mesmo. As motivações em busca de distração são as mesmas. E enquanto nós não matarmos a nossa carne, buscarmos ajuda para preencher esse vazio dentro de nós, para satisfazer aquilo que precisa ser curado, precisa ser resolvido dentro de nós. Muitas vezes até com ajudas profissionais, psicológicas. Às vezes tem pessoas que precisam até de medicamentos. Se nós não buscarmos ajuda, e como eu falei antes, sair do papel de vítima e telespectador da nossa vida, se a gente não tomar o controle da nossa vida e dizer, chega, eu não quero mais ser assim, eu não quero mais viver assim, eu não aceito mais isso para a minha vida, nós estaremos constantemente vivendo uma vida de hipocrisia. E isso é muito triste, porque por fora nós vamos passar um papel de que somos essa pessoa espiritual, essa pessoa que busca a Deus, mas por dentro não existe raízes dentro de nós. E eu quero que você entenda que eu não estou aqui te condenando. Eu simplesmente estou te explicando a realidade daquilo que Jesus nos fala na palavra dEle. De que Ele é a videira e nós somos os ramos. E que se nós permanecermos nele, Ele irá permanecer em nós. Quando nós permanecemos em Jesus, permanecer é decidir ficar e não sair de jeito nenhum. Isso começa a gerar raízes dentro de nós. E a vida do Senhor começa a ser gerada. E a nossa carne começa a morrer e perder as forças. E além do secreto, nós precisamos de unidade. Não existe vida com Deus de forma sozinha. Deus nos criou para estarmos em comunidade. Deus nos criou para ter conexão com as pessoas. É por isso que existe o corpo de Cristo. E nós somos o corpo de Cristo, muitas vezes em diferentes denominações. A minha família é da Congregação Cristã do Brasil, a minha irmã congrega na Adventista, eu hoje faço parte da Igreja Batista da Lagoinha, aqui em Toronto, porém nós sabemos que nós pertencemos ao mesmo Deus.
nós sabemos que nós somos parte do corpo de Cristo, e muitas vezes de diferentes denominações. E nós não estamos aqui para competir uns com os outros, ou dizer quem é mais santo porque segue essa doutrina ou esse costume. Esse não é o nosso papel, porque Jesus disse que antes da gente querer tirar o cisco do olho do nosso irmão, a gente precisa tirar a trave do nosso. Antes da gente querer apontar o erro na vida das outras pessoas, nós precisamos nos olhar e saber que existem grandes coisas que precisam ser resolvidas em nós. Então, se nós não nos conectarmos com pessoas, nos unirmos com pessoas e adorar a Deus em conjunto e em comunidade, todos esses pontos que eu falei antes, eles não vão ser atingidos na sua máxima capacidade. É como se algo estivesse faltando. Quando nós estamos em comunidade e entendemos que o maior propósito de estarmos juntos é fazer Jesus conhecido e auxiliar pessoas, tudo se torna muito mais claro. Quando nós focamos somente em nós, nos nossos problemas, nas nossas dificuldades, nós nos perdemos em questionamentos e vivemos uma vida de frustração. Porque nós não fomos criados para viver para nós mesmos. A vida é tão melhor quando não é sobre nós. Você sabia que o grupo de Alcoólicos Anônimos, há muitos e muitos anos atrás, foi criado quando um homem teve muitos problemas com o alcoolismo. E quando ele conseguiu, quando ele estava a caminho de conseguir se curar daquela doença e daqueles problemas, ele decidiu abrir aquele grupo de apoio para outras pessoas. Aquele grupo não foi criado por uma pessoa que queria ter uma ONG ou ser dono de um grupo. Esse grupo, ele surgiu de alguém que passava pelos mesmos problemas e que decidiu não olhar mais para si mesmo, mas para outras pessoas que precisavam de tanta ajuda e estavam perdidas. Quando nós entendemos que nós somos instrumentos e filhos de Deus, tudo à nossa volta se transforma. E aí o nosso propósito, em meio ao caos, se torna muito claro. O nosso propósito, ele é pregar a respeito de Jesus, pregar o evangelho da salvação, o evangelho da reconciliação, da cura e libertação. Nós passamos a amar as pessoas, servir e ajudar cada uma delas. Talvez você não conheça a minha história e você não saiba do processo que eu venho passando há 1 ano e 8 meses. Do dia para a noite, o vírus da H1N1 influenza atacou meu coração e a minha vida mudou e virou de ponta cabeça. Esse vírus que atacou meu coração causou uma inflamação muito forte, tanto no músculo quanto na membrana. E quando eu fui para o hospital, eu achava que eu tinha pneumonia. E o médico me disse, você tem uma inflamação no coração. E disse assim, foi muito bom que você veio. Porque a partir do momento que o vírus se complica dentro de você, a taxa de mortalidade é muito alta. E após 1 mês que eu havia saído do hospital, ainda sem entender o porquê aquilo tinha acontecido comigo, eu li nas notícias que a mesma coisa tinha acontecido com um homem. Porém, ele estava em coma há 20 dias numa UTI. E naquele momento eu entendi, uau, as coisas poderiam ser piores. O Senhor me livrou da morte e me deu uma segunda chance. E a partir daquele momento eu comecei a tentar entender, não o porquê, mas o para quê tudo aquilo tinha acontecido. E em muitos momentos eu cheguei a orar, Senhor, eu não sei se eu vou ser curada. Porque toda essa trajetória é muito desconhecida, você não encontra muitas informações na internet, você não encontra relatos de pessoas. E é muito instável, onde um dia eu estava bem, alguns meses eu ficava bem, e outros meses depois eu tinha recaídas grandíssimas na minha recuperação. E eu cheguei a render ao Senhor completamente a minha vida. Senhor, eu creio que o Senhor pode me curar. Eu creio que o Senhor pode restaurar o meu coração por completo.
Porque o que é um coração para o Deus que fez os céus e a terra? Porém, que a sua vontade seja feita na minha vida. Se isso serve para que pessoas venham conhecer o Senhor através da minha vida, se isso aconteceu para que vidas sejam alcançadas, eis-me aqui, Senhor. E se o Senhor quiser me curar por completo, eu estou aqui. Mas que, contudo, que seja feita a tua vontade. Eu parei de olhar para mim mesma. Houveram momentos em que eu olhei, sim, para mim. E quando eu passei a olhar para o Senhor e para o propósito maior que Ele poderia ter em todo aquele cenário, eu pude entender o quanto poderiam existir outras pessoas naquela mesma situação. E não só numa situação de doença física, mas muitas vezes doença emocional, problemas financeiros, problemas familiares e tantas outras questões profissionais que precisavam de uma palavra. Onde o caos poderia chegar na vida delas. E é muito fácil testemunharmos do milagre pronto. Mas já faz 1 ano e 8 meses que eu estou nesse processo e ainda não sou curada 100%. Eu creio que um dia eu posso ser, mas eu preciso crer que Deus é soberano e Ele está no controle da minha vida. Então, dentro do processo, dentro do caos, muitas vezes é difícil olhar para Deus e adorar. É difícil olhar para Deus, levantar a sua voz dizendo quão soberano Ele é. Orando, entendendo os propósitos que Ele tem na sua vida e buscar se conectar com pessoas. Muitas vezes a nossa natureza, o nosso mecanismo de defesa é se isolar. Então eu quero te encorajar nessa noite a buscar o propósito em meio ao caos que você está vivendo. Não só falando de coronavírus, porque muitas vezes você podia estar vivendo o caos antes mesmo disso chegar. Enquanto eu me preparava para essa palavra hoje, eu entendia que, e sentia no meu espírito que o Senhor, o Espírito Santo, assim como Ele desceu sobre a vida daqueles homens, assim como Ele trouxe poder, ousadia e cura para a vida de tantas pessoas e libertação, Ele falava no meu coração que vocês que estão assistindo hoje iriam experimentar disso. Eu sentia muito forte no meu coração de que, ainda que eu não tenha vivido isso, eu sei o Deus que eu sirvo e Ele é fiel para cumprir todas as suas palavras. Ele não é homem para que minta e nem filho do homem para que volte atrás. Então, se Ele disse que pessoas seriam curadas, libertas, restauradas, eu creio não por aquilo que Ele faz ou pelo que eu vivo, mas por aquilo que Ele é. E nessa noite eu quero ministrar isso sobre a sua vida. Eu não sei o que você tem vivido, eu não sei o que você tem passado, mas eu quero te falar sobre esse Deus maravilhoso que olhou para cada um de nós quando nós estávamos perdidos nos pecados, perdidos no poder das trevas. E Ele decidiu enviar o Seu Filho Jesus Cristo para que nós pudéssemos ser reconciliados com Ele. Para que o preço dos nossos pecados, que nós jamais poderíamos pagar, fossem pagos por Ele e nós tivéssemos livre acesso à presença desse Deus tão maravilhoso. Eu te convido nessa noite a parar de olhar para você mesmo, a parar de olhar para a sua história, muitas vezes frustrada, triste, cheia de traumas, e entender que você pode ser um instrumento nas mãos de Deus para que vidas sejam alcançadas. É nas nossas fragilidades, é nos nossos problemas que outras pessoas podem se identificar e possam ser curadas. É tirando a máscara, é mostrando as nossas feridas e as nossas cicatrizes, que outras pessoas podem olhar e falar: que bom que não sou apenas eu que vivo. Quando nós entendemos que não apenas nós temos essas feridas e essas dores, mas tantas outras pessoas,
Nós entendemos que nós não precisamos nos fazer de fortes. Nós não precisamos colocar um peso sobre os nossos ombros para que nós sejamos super-heróis, super-mulheres, super-homens. Porque o único perfeito e capaz de suportar todas as coisas foi Jesus. Então eu te convido a buscar ajuda, mostrar as suas fragilidades. E ainda que as pessoas te julguem, ainda que elas não entendam, não desista. Não desista, porque o Senhor vai colocando as pessoas certas na nossa vida. Ele vai colocando pessoas para cuidar de nós, para nos amar. Eu falo que nesse meu processo, Deus me amou muito através das pessoas. Em momentos em que eu me sentia longe dEle, distante dEle, em momentos que eu nem sabia mais se eu acreditava nele, Ele me amou através de muitas pessoas. E eu louvo o Senhor por isso. Eu não o louvo somente pelo que Ele tem feito, mas eu louvo por aquilo que Ele é. E nesse momento eu quero cantar com você. Nesse momento, eu quero ministrar, junto com o Bruno, uma canção onde o Espírito Santo de Deus, que se move entre nós, que habita nos nossos corações, pode fazer coisas impressionantes na sua vida. Nós te adoramos, Jesus. Nós te louvamos, oh Senhor. Vem neste lugar, vem nesta casa, nessa família, nessa vida, trazendo cura, trazendo o seu soprar, Jesus. Espírito Santo, nós te desejamos, assim como o Senhor fez na vida dos apóstolos naquele dia. Nós sabemos que o Senhor pode aquecer os corações, soprando, fazendo curas e libertações nas nossas vidas. O Senhor não está morto, o Senhor está vivo dentro de nós. Oh, aleluia. Fogo vem nos batizar, Senhor. Nós te desejamos outra vez.
o fogo dele sobre as nossas vidas. Se você não é batizado com o Espírito Santo, se você nunca sentiu ele dentro de você, eu ministro isso sobre a sua vida nesta noite. Eu ministro o Espírito Santo sobre ti. Seja batizado com ele neste momento. Seja inundado pela presença e pelo fogo do Espírito Santo. Oh Senhor, nós te pedimos, faz de novo em nossas vidas. Faz de novo em nossas vidas, Espírito Santo de Deus. Faz de novo em nós, Senhor. Sua decisão pessoal de aceitar a Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. Eu sou nova, porém metade da minha vida eu vivi sem aceitar a Ele como Senhor e Salvador. E eu sei o que é viver uma vida de vazio, uma vida onde você se sente constantemente abandonado, solitário, ainda que você esteja cercado de pessoas ao seu redor. Aceitar a Jesus na minha vida me trouxe propósito, me trouxe destino. E isso não me privou de viver o caos muitas outras vezes. Como eu te contei, eu ainda estou passando por um caos. Eu sou uma paciente de risco por conta do corona. E o medo quis bater na minha porta, a ansiedade. Mas eu quis crer que se eu havia sobrevivido mais uma vez, o Senhor poderia fazer de novo na minha vida. E eu quero te convidar a fazer uma oração, se você ainda não fez, ou se você já fez e está distante dos caminhos do Senhor. Você está se sentindo longe, frio, como se os seus pecados e os seus erros te afastassem dele. Eu te convido a fazer essa oração comigo nesta noite. Repita ela assim comigo. Senhor Deus, eu entrego a minha vida ao Senhor neste momento. Eu estou cansado de viver da minha forma, de fazer as coisas na força do meu braço. E hoje eu quero te aceitar como Senhor e Salvador. Eu quero colocar o controle da minha vida nas tuas mãos. E Senhor, se eu estou me sentindo distante e longe do Senhor, me atraia para ti. Perdoa os meus pecados e me traga a consciência de que o Espírito Santo já vive dentro de mim. De que eu não venha apagar a chama e a voz e a sensibilidade do Senhor. Oh Deus, eu quero te pedir a restauração sobre a vida de cada uma das pessoas que estão nos assistindo nesta noite. Vem com tua restauração, vem com teu poder, vem com tua cura e os teus sinais.
o que fazer, Senhor, quando o Senhor vem ao nosso encontro. Nós queremos estar na Tua presença e não sair dela nenhum dia das nossas vidas, Pai. Ó Espírito Santo, nós Te pedimos por cura, por restauração nas famílias, Pai. Quantas vidas, quantas famílias que não se falam, que não liberam perdão uma para as outras. Pais e filhos, Senhor, irmãos e irmãs, que o Senhor possa vir com o perdão nessa hora, Pai, restaurando, que o Senhor possa abrir as portas, que o Senhor possa trazer cura, proteção, provisão, meu Deus, mas contudo que seja feita a Tua vontade nas nossas vidas, assim na terra como no céu, que tudo seja sobre o Senhor, que não seja sobre nós, Pai. Pois nós não podemos fazer nada pelas nossas próprias forças. Nós não podemos fazer absolutamente nada por nós mesmos. É tudo sobre Ti, Jesus. Nós Te adoramos e nós Te louvamos. Obrigada pela Sua presença conosco nesta noite. Espero que o Senhor tenha falado no seu coração. Espero que Ele tenha reacendido a chama e restaurado a esperança no seu coração. A sua vida não precisa ser vazia. Jesus te ama e Ele tem um grande propósito. Um propósito em meio ao caos. Não importa qual seja esse caos. Deus abençoe muito sua vida e nós nos vemos na próxima semana. Deus abençoe. Um grande beijo e até mais. This is our life.